Queria começar com a questão do Islã. Sim. Você foi o primeiro brasileiro que se formou lá no Islã para ser sheik, é isso? Exatamente. Né? Sheik, ele é uma denominação religiosa atualmente, né? Muita gente, quando fala de sheik, acha que é o homem da grana, é o homem do dinheiro. Na verdade, não. Pelo fato do parâmetro de respeito que ele tem ante a sociedade política e religiosa, porque o que prevalece dentro do islamismo é o que comanda a política, o social é o que comanda tudo. E os sheiks são aqueles que são os pregadores da religião, os que dominam a religião islâmica. Então, às vezes, quando chamam de doutor um cara aqui no Brasil com respeito, chamam de sheik também pessoas que têm muita grana no mundo árabe. Mas sheik é um líder religioso do islamismo e também um líder político também, né? E social também. Eu fui o primeiro, me formei no Irã, entrei no Irã em 2007, fui deportado do Irã em 2013, né? Uma história bem polêmica, essa história da deportação. E fui o primeiro sheik brasileiro, né? Considerado brasileiro, apesar de ser filho de libanês por parte de pai e ser filho de espanhol por parte de mãe. Ah, Mas você é filho de espanhol por parte de mãe. por parte de mãe sou filho de espanhol, meu avô era circense, cresci no circo, fui palhaço de circo. E depois, aí, com mais idade, com uns 15 anos, eu vou trabalhar na Rua Santa Ifigênia e começo a ter mais proximidade com a família do meu pai, que já é libanesa, no centro de São Paulo. Agora, se um cara é deportado do Irã, que é tido como Imagina a uma boa coisa parte que é. bem radical, imagina como o cara é, né? Se ele é deportado do Irã, né? Imagina a boa coisa que ele é, né? O que você fez para ser deportado do Irã? Eu não fiz nada, eu fui injustiçado, na verdade, né? E ao qual vai fazer 10 anos da minha deportação. Até falei que o ano que vem eu vou fazer uma festa muito grande dos 10 anos da deportação do Sheik Rodrigo. E me chamaram de louco na mesquita, né? Falou, quem faz uma festa de uma deportação, né? E eu falei, eu faço, porque foi 10 anos de são 10 anos de deportação da República Islâmica do Irã, injustamente, né? E eu sempre lutei contra a injustiça, seja ela qual for, ainda mais se for contra a minha pessoa também, primeiramente. Não adianta eu defender os outros e não me defender. Mas eu fui vítima de um sistema corrupto dos sheiks que tem dentro do Irã hoje, e eu denunciei algumas coisas, eu combati algumas coisas no Irã, e por eu ter feito isso, a pena que me deram lá na época foi me mandar para o Brasil a um trabalho religioso, para uma mesquita aqui em São Paulo. E na volta desse trabalho religioso, depois de 10 dias no Brasil, quando eu chego no aeroporto em Mankomeini, em Teherã, a polícia me pega, escaneia meu passaporte, me leva para uma salinha da polícia e falam que pegaram um espião americano. Ah, você foi tido como espião Nossa. americano. E aí eu fiquei sentado. E aí, quando eu vi que eles estavam me acusando de ser espião americano, eu virei e falo para os caras em persa: peraí, eu não sou espião americano, eu sou um sheik. Olha minha bagagem, minha mala, você vai ver meu turbante, minha roupa, tudo aí. Aí os caras, ah, você fala persa? Você não pode ficar nessa área que é uma área policial. Aí me levaram para uma outra área, né? E me deixaram sentado numa cadeira com dois caras, dois soldados com metralhadora, durante 8 horas. Eu cheguei aí Nossa. no banheiro, Ferraz. Quando eu cheguei no banheiro, que eu precisava ir no banheiro, eu fiquei nervoso, não sabia o que estava acontecendo, tudo, né? Eu entrei no banheiro em questão de 2 minutos, os caras batiam na porta e falavam: e aí, espião, tá avisando eles que você foi pego? Os Caramba. próprios guardas da Revolução Iraniana, né? E aí eu falei, como pode, né? Ficou uma coisa muito estranha, porque eu saio na capa da Folha de São Paulo como o primeiro sheik brasileiro, e 3 meses depois eu saio na capa da Folha de São Paulo como o primeiro sheik brasileiro deportado do Irã. Algo muito do avesso, Do avesso, né? Muito. Mas isso também te libertou, né, Sheik? Me Porque libertou. esses gatilhos, quando vêm na vida da gente, toda vez que aconteceu uma coisa parecida comigo, claro que eu nunca fui deportado assim dessa forma, mas fui censurado, aí cancelado, boicotaram meus livros, tudo. Isso também dá um despertar. Porque você vê e fala, pô, eu posso ir pra outra direção, tem um outro Te olhar, cresce né? como pessoa, cresce como pessoa, porque eu mesmo, até quando eu estava no Irã, eu tinha uma visão do islamismo e eu seguia ela. E era uma visão também que, se eu viesse pregar ela no Brasil, se não acontecesse a deportação, talvez eu seria um sheik como há outros aqui, homofóbicos, preconceituosos, e que prega que o único caminho da salvação é o Islã e todo mundo vá pra merda quem não vai por esse caminho. E discrimina as pessoas. E toda aquela discriminação que eu sofri, a opressão que eu sofri, na verdade, aquilo não era um castigo. Eu cheguei até uma época que eu cheguei a desanimar. Eu falei, eu não vou ser mais sheik. Já que eu até cheguei a ofender, na verdade, eu falei, já que tudo é o problema é esse turbante que eu coloquei na cabeça, eu vou enfiar isso aqui numa caixa, vou mandar pelo correio para a Embaixada do Irã em Brasília e eu vou me livrar disso daqui.
E aí o meu tio em casa falou, peraí, que merda de líder religioso que é você? Esse turbante não te dá uma autoridade como líder? Eu falei, dá. Você não estudou? Estudou. Passou, gastou a tua juventude inteira pra quê? Dos 19 aos 27 anos fazendo o quê? Virar um... Ele falou, para meu tio, eu falo muito boca, eu tô repetindo as palavras, pra virar um merda no Brasil? Pra ser jogado, chutado de um país, de uma cambada de sheik corrupto, vagabundo, que ganha dinheiro encostado na religião? Ele foi muito duro nas palavras comigo. E ele fez eu acordar, e ele pegou e falou, não, você não vai ser chutado não, porque quando eu fui deportado, o Irã fez um esquema tão maléfico contra a minha pessoa, que eles me deportaram de lá, como espião americano, ainda informaram a mesquita do Brás, que é a central nossa, aqui no, ali no final da Elisa Whittaker, na rua São Caetano, informaram a diretoria da mesquita de que eu era um espião americano, a diretoria da mesquita, num evento que eu chego lá, me proíbe de entrar. Nossa. Na mesquita, o segurança me proíbe de entrar, quer dizer, eu como sheik proibido de entrar na mesquita. Aí eu fui lá e dei uma entrevista pro Estadão, falando que a mesquita, porque se é um centro religioso, a porta tem que estar aberta para todo mundo. Sim. E eu como cidadão, independente do que fosse, podia ter, até ter cometido um delito, ter saído da cadeia naquela hora, eu, um cidadão. É um lugar de abrigo, né? É um lugar de abrigo, e não um lugar de pegar e dispensar e discriminar. E eu peguei, achei um absurdo. E quando acontece isso, eu dei uma entrevista para o Estadão. E saiu uma matéria gigante no Estadão, chamada Intrigas no Reino de Alá. Caramba. E aí que essa matéria no Estadão explodiu. Porque eu, quando eu denunciei, um monte de brasileiro nas redes sociais falaram, olha, eu já fui nessa mesquita e por eu ser brasileiro eu não fui aceito. Ai, eu não queria me converter, mas queria conhecer o Islã, mas não fui aceito. Então você vê que em 40 anos da mesquita do Brás... Eu falei o tanto de gente que entrou pela uma porta para conhecer o Islã, não para se converter, e saiu pela outra com uma má impressão, era enorme. E aí, quando a gente foi construir a parte da frente de casa, foi que meu tio falou, o salão é um salão de 6x9, é um salão pequeno. Simples. É aquele que você mandou as imagens, é, né? Isso, é um salão... Muito bonito, tá maravilhoso. É um salão, mas eu comecei ali do zero, depois eu vou te mandar a foto do como eu comecei nós ali. Nós vamos fazer um espaço de leitura lá, aí nós combinamos, hein? Vamos, vamos sim.